ele veio. Que? Não, esse mano tá a cheatar de uma maneira. É impossível neste jogo. Digo-te aqui que esse velho está a cheatar. Ou então joga muito bem CS. Um dos dois. Está na fonte? Ou joga muito bem. Tripla. Ou joga muito bem CS. Muito bem mesmo. Ou como é que é a latinha? Como é que isso anda? Ou joga muito bem CS. Ou é um batuteiro selvagem mesmo. Um dos dois. Estou desconfiado.